Hoje em Elden Ring, vamos encarar o mundo. E para isso, vamos nos teleportar aqui em primeiro lugar. E, para falar a verdade, eu acho que eu vou querer utilizar uma arma diferente para parte ali que eu irei fazer nas ruínas ali. Quer saber? Vamos deixar as ruínas geladas ali para outro momento, para outra hora, e vamos melhorar isso aqui o máximo possível. Espero que eu tenha o suficiente. Ok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mas não 10, e também eu não tinha. Uau, a quantidade de runas que eu tinha acabou ficando perfeita para tudo que eu queria, o que foi meio incrível. Não estou gostando do fato da quantidade de runas que eu tenho tá meio que diminuindo. Pra falar a verdade, eu acho que eu posso farmar com ratos sem muitos problemas, mas ok. Nós temos este moveset, o R2. Oh! Isso é um R2 de qualidade? Isso é um R2 de alta qualidade, pra falar a verdade. Mas nós temos isso como ataque. Oh, isso é bom. Yeah. Isso parece extremamente legal de se utilizar. E pra falar a verdade, eu acho que o que eu vou fazer aqui neste episódio é seguir por aqui no Monte Gelmir, perto das catacumbas repulsivas. Pera aí, é perto das catacumbas repulsivas ou é mais pra cá? É mais pra cá, próximo às catacumbas de Windham. Ok, porque tem esse caminho todo aqui do Monte Gelmir que eu ignorei, tem ainda esse canto aqui do Monte Gelmir. Lembra quando eu disse que eu ia explorar o Castelo Venenoso e acabei não explorando nada? Bons tempos, sem dúvida alguma. Ok, acredito que essa porção aqui do mapa eu basicamente já explorei o máximo que eu poderia ter explorado. Pode, sei lá, ter um item ou dois soltos que eu tenho ignorado, mas de resto tá tudo joinha. Oh! Tinha uma graça aqui o tempo inteiro que eu simplesmente completamente ignorei. A propósito, chuva. A propósito, escaravelho à nossa frente, bem cintilante, brilhante e tudo mais. Ok. Deixa eu ver. Bom, pra falar a verdade... Oh, não! Não era isso que eu queria fazer. Ok. Yes, foi uma única pancada e a gente ganha barragem como cinza de guerra, o que é certamente algo. Pra falar a verdade, o que mais que eu posso utilizar pra melhorar aqui no meu personagem agora? Depois que... Yeah, basicamente... Quer saber? Eu acho que depois vou simplesmente colocar em fortitude, porque de resto a gente tá ok. A propósito, tem geysers explosivos aqui. Eu tinha completamente me esquecido que isso aqui era uma gimmick existente, assim como eu não me lembrava que tinha uma semente dourada aqui. Mas, ai, de fato. Meu, a quantidade de dano que aquilo fez foi bem razoável. Muito mais razoável do que eu imaginava. Bom, isso parece uma armadilha ali na frente. Ok, pra falar... olha só esse caminho inteiro existente aqui. Ok, podemos ir pra esquerda, podemos ir pra direita, podemos ir pra frente. O jogo tá dando tantas opções aqui que acaba causando paralisia... Oh, são basiliscos. Honestamente, eu esperava bem pior do que eu acabei conseguindo. Tipo, eu estou cavalgando, não tem muito problema aqui. Ok, por alguns momentos eu pensei que tivesse um caminho inteiro ali embaixo que eu podia explorar, mas não. Olá, como vai você? Bonk! Vamos ver o que a gente encontra aqui. Isso é uma posição meio ruim. Yeah, uma posição meio ruim de fato. Tome essa. E agora todos vocês, deixa eu simplesmente... E um pouco mais pra longe. Um pouco mais pra longe agora. Yahoo! Oh, eu gosto dessa arma. Eu gosto dessa arma. Ela faz um bom efeito
Honestamente, parece aquela onda gravitacional que a gente tinha com aquela outra arma do Radahn, que não é do Radahn, mas definitivamente é gravitacional, só que tem mais alcance lateral, ao invés de ter alcance pra frente. A propósito, Caverna das Águas Ferventes é certamente uma caverna que eu não me lembrava que existia. Mas ok, vamos lá. Explorando cavernas. Honestamente, eu acho que eu tô livre pra enfrentar o Rykard neste momento. E quer saber, eu acho que isso provavelmente é uma boa maneira de encerrar o episódio. Porque, eu já derrotei o último cara que tinha aqui, que eu acho que era o último, então, ok, tá. Tá tudo bem, tá tudo ok. Leva uma dedada. Eu completamente fracassei com aquela dedada, mas tudo bem. Falando em dedadas, eu acho que se eu continuar explorando este lado aqui do Monte Gelmir, nós teremos mais dedos no futuro. E o próximo é um meme, portanto, bem melhor. Ok, tem veneno aqui. Muito veneno. Quantidade de veneno. Essa é a caverna que nós estamos explorando aqui. Ok, eu acho que agora eu tenho uma noção melhor, porque tipo, tem esses caras aqui com a coroa de cogumelos, etc. Tudo ok. Eu acho que tem uma quantidade razoável. Oh, uau, sério? Só isso de dano? Ahá, muito mais razoável, mais fraco contra magia do que contra dano físico. Quer saber, eu vou continuar seguindo por aqui. O fato disso fazer eu subir tá me preocupando um pouquinho, fazendo eu pensar que eu estou voltando. Ok. Yeah, oh, qual é? Como eu não atingi esse rato? Eu estou tão decepcionado. Mas tudo bem. Eu acho que este ataque carregado provavelmente faz um dano extremamente razoável de postura. O que pode ser bom contra chefes, mas eu não tenho certeza. Ele é rápido. Ele certamente é rápido. Honestamente, tão rápido quanto a coxinha, pra falar a verdade. Ok, eu posso ficar aqui. Eu poderia simplesmente, sei lá, utilizar alguns bolos aqui pra ficar bem. Quer saber? Considerando o ponto que eu estou no jogo, eu acho que eu realmente não deveria me preocupar com veneno. Eu só, sem motivo de se preocupar, e é bem lento, e é bem tranquilo. Eu tenho frascos suficientes para sobreviver. Ok, temos dois caminhos aqui. Absolutamente temos! Tem um caminho que leva a gente ali pra cima, e pra falar a verdade, eu não sei como chegar ali. Continuo sem saber como chegar ali. Eu basicamente me lembrava mais desse lugar por ter um caminho de cima que você poderia levar. A impressão minha, ó, esse segmento aqui é reutilizado de uma das cavernas da DLC de Dark Souls 2. Porque eu tô começando a achar isso estranhamente familiar, de certas maneiras. Peraí. Eu sou burro. E aqui nós temos um caminho que leva a gente ali pra cima? Não. Isso é extremamente suspeito. Quer saber? Ao invés de ficar cheio de e ficar dando voltas e voltas e voltas até eu encontrar uma maneira de subir ali em cima, eu vou continuar descendo. Provavelmente vai ter uma outra caverna que vai fazer a gente subir. Pra falar a verdade, talvez inclusive aqui. Não, aqui nós temos uma estaca de Marika e várias direções. Isso parece pra frente. Portanto, vamos dar meia volta. Ok, isso parece como algo que tá fazendo a gente subir. O alcance pra frente dessa cinza de guerra
realmente parece um alcance muito, muito fraco. Isso é algo que eu vou ter que prestar bastante atenção, senão vou basicamente tratar isso aqui da mesma maneira com a onda da destruição gravitacional da outra espada, o que certamente vai acabar causando alguns problemas. Eu vou te deixar ali, você não tá fazendo nada de interessante. Ok, acabar com essa tormenteira. Ahá! Eu sabia que eventualmente encontraríamos flor. Fraco contra isso? Peraí. Ah não, tô sem... sem um negócio. Oh, quer saber? Você não tá fazendo dano, porque eu já tô envenenado. Só isso de dano? Ok. Postura não foi quebrada. Postura não foi quebrada. Postura foi quebrada. Honestamente, não sei a qualidade do dano de postura ali, mas certamente foi algo... Ah, e é aqui que você consegue a armadura de cogumelo. Que, se eu não me engano, dá uma quantidade de resistência absurda. Ok. Eu acho que agora eu me lembro porque eu achava que eu tava pegando podridão cedo demais no Lago de Podridão. Era simplesmente por causa que eu tinha armadura de cogumelo antes e eu utilizei, e aquilo me deu bastante resistência e foi uma tremenda de uma ajuda. Ok, isso parece razoável. Peraí, deixa eu ver o status. Eu preciso de 9 para conseguir. Talvez investir em fé para conseguir voto dourado melhor. Eu quase morri. Ok. Isso é o que acontece quando você não presta atenção. Ok, quer saber? Eu imaginava ter conseguido itens melhores ali, mas tudo bem. Dois caminhos, exatamente o que todo mundo deseja aqui. Ok. Aquilo é uma porta de fumaça, portanto, temos somente um rato aqui. Ei, arco de runa! Oh, pra falar a verdade, tem muitos ratos aqui. Eu acho que isso aqui provavelmente acaba sendo um lugar bom pra você ficar farmando arcos de runa. Mas eu não tenho certeza. E quer saber? Tanto faz. Ok, vamos utilizar isso aqui, vamos utilizar volta dourado. E vamos ver o chefe espetacular daqui. Oh, são dois desses Armanés. Olha, admirável tentativa com o seu ataque super especial ali, mas... sério, esses caras aqui são considerados chefes? Neste ponto do jogo, quer saber? A recompensa vale a pena. A recompensa vale muito, muito a pena. Peraí, pra falar a verdade, não. Devido a como a podridão funciona no jogo, eu acho... Ok, pra falar a verdade, eu não tenho mais realmente certeza. As águas não eram realmente ferventes aqui, elas só estavam meio... venenosas e desagradáveis, mas tudo... tudo bem. O que eu ia fazer aqui? Oh, yeah, eu não tenho sementes suficientes para conseguir o próximo... Peraí. Eu acho que eu tô com o máximo de frascos. O máximo é 14 e não 15, não é verdade? Então significa que sementes douradas a partir de agora não vão fazer diferença nenhuma. O que acaba me decepcionando um pouquinho, mas só um pouquinho. Mas a verdade é que eu não me lembro. Ok. Indiferente. Vamos continuar seguindo por aqui. E eu não sei onde a gente vai terminar. Quer saber? Eu meio que tinha esquecido completamente dessa parte inteira do jogo. Eu sei que eu já repeti isso aqui várias e várias vezes. Mas isso continua sendo verdade. Tem um forte aqui? Mas, hein? Desde quando? Ok, desde sempre. Mas, novamente, eu não me lembro. Ok.
que eu acabo de perceber que eu tava confundindo o lugar ali com as coisas. Assim, o lugar do Forte Venenoso com este lugar aqui. E ter uma turma inteira defendendo esse forte. Fascinante. Não sei se vale a pena eu tentar lutar contra todo mundo aqui. Eu acho que ignorar é melhor. Ignorar parece uma boa ideia. Oh, mais uma chave de espada de pedra. Que incrível. Tem uma turma aqui. Olá, como vão vocês? quer saber, o dano que eu causo com isso aqui é um pouquinho decepcionante, mas isso arremessa inimigos para cima e isso é engraçado. Ok, tudo bem. Primeira coisa a se fazer aqui é ver... Oh, sério, isso não fez tanto dano assim? Vamos ver se tem alguma coisa aqui por trás desse forte. Depois eu vou fazer o forte em si. Então vou fazer o resto ali na frente. Porque, tipo, tá todo mundo lutando. Todo mundo lutando ali. Deixa eles lutarem. Deixa eles lutarem. E depois deles lutarem, eu vou simplesmente pegar a recompensa. Oh. Simplesmente ativei esse inimigo aqui. Quer saber aí? Fica. Fica aí, fica em paz. Tocando fogo em tudo, como você esteve fazendo. Faça. Faça o seu trabalho. Bom trabalho. Você acabou escapando de levar uma dedada nas costas. Você será um chefe aqui? Oh, Fort Lyed. Tinha esquecido disso aqui. Oh. Eu acho que isso aqui é um momento para eu fazer isso. Ok, você lança um monte de fogo para longe. Ok, você vai continuar atacando à distância, tudo bem. Mas eu vou fazer isso. Péssimo trabalho. Péssimo trabalho, meu amigo. Simplesmente me errando completamente. Armadura de prelado de fogo. Leve. Tem algo hilário em ver essa armadura com leve entre parênteses depois. Considerando que a armadura literalmente tem uma barriga gorda ali. Meu, então, como será a armadura pesada? Tan, tan, tan. A propósito, eu acho que isso é o equivalente da armadura do Smough nesse jogo. A propósito. Mas é, aquele martelo. É um martelo que pode ser utilizado de maneiras interessantes. Eu não sabia disso quando eu tentei fazer o... meu gameplay de força... Quem? Eles nunca me encontraram. Hã? Coisas foram... Patches! Patches, é você! O que você tá fazendo aqui? Bom, estou... escutando isso, todos os miseráveis, eles nunca me encontrarão, mas... tipo, eu não estou ouvindo. Mas eu vou te encontrar. Não sei quem você é, mas eu vou te encontrar. Ei, você tem colisão. Eu vou te encontrar. Eu vou te encontrar. Ok. Não, meu arco de runa. Na real, eu não tenho ideia. Eu não tenho ideia e eu não deveria ter arriscado aquele pulo sabendo o quão arriscado ele era. Ok. Em termos de runas, não perdi muita coisa, mas eu tô curioso. Tô realmente curioso. Curioso o suficiente para ver o que tem aqui na frente antes de voltar pro forte. Tem itens, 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 sim. Um item, borboleta latente. Honestamente, era basicamente o que eu imaginava. Ok? Ei, olha, tem encantamentos de espinhos ali. Que realmente não são bons. Então, o que vocês estão fazendo utilizando isso? Provavelmente é melhor para NPCs.
Olha o dano baixo que aquilo causa. Tô dizendo. Ok. Observando o forte aqui, eu acho que eu consigo algumas dicas sobre... Oh! E eu simplesmente não explorei o suficiente. E tem inclusive um cara ali na cadeira. Peraí, um fantasma na cadeira? Isso basicamente não significa que é uma daquelas paisagens? Eu acho que sim. Uau! Ok, não sabia que isso iria acontecer ali. Rola. Ou! Oh! Honestamente, nem sei a metade dos seus ataques. Mas tudo bem. Oh, esse ataque depois de você rolar é bem bom. Será que dá pra você simplesmente ficar farmando aquele inimigo pra, no fim das contas, conseguir o martelo dele? Ou você só acaba obtendo como um drop fixo na Montanha dos Gigantes? Eu acho que é um drop fixo na Montanha dos Gigantes ou dentro do baú ou sei lá o quê. Mas eu não tenho certeza. E aqui foi onde eu pulei. Vamos observar as laterais. E eventualmente eu vou descobrir onde eu devo estar. Ok, aquele pulo atrasado foi um pulo bem desagradável. Mas tá valendo. Yeah, tem um segmento inteiro aqui. Oh! Era um fantasma. Ok, talismã de escorpião de fogo. Oh, isso é bom. Isso é bom e eu não sabia que eu iria encontrar aqui, mas... Yeah, não tem mais muita coisa aqui no forte, pra ser perfeitamente honesto, então... Ok. Eu imaginava mais. Eles nunca me encontrarão. Definitivamente palavras interessantes saindo de um fantasma. Pra falar a verdade, meio que notável que existam alguns fantasmas aqui em um jogo onde você basicamente dá respawn quando você morre, mas tipo... Isso é uma fonte inteira de conflito no jogo, então eu não deveria ficar como se isso não fosse explicado nem nada. Oh-ho! Eu acredito que nós temos um Worm de Magma. Ok. Vamos lá. Vamos lá, camarada. Ai. Descubra como me empurrar ali. Ok. Pare! Pare com essa de Gaping Dragon, por favor, e sai da lava. Sai da lava. Você tá sendo um mal, eu tô querendo te atingir. Você tá querendo me atingir. Oh, peraí. Ah! Qual é? Ah, me ataque. Pimba! Ei, deu certo! Ok. Agora tome esta. Ótimo. E esta. Ótimo de novo. Ok. Agora vamos... Ah, não! Ele começou a correr ali. Ah, é imprevisível quando ele vai começar a correr ou não. E eu basicamente acho que estava prestes a... Oh, peraí. Atordoar. Ok. Grande ataque. Agora ele vai começar a se levantar, correto? Yeah, é o que parece. Ei, ei, você, cai dentro, por favor. Pare de cuspir. Isso não é higiênico. Pra falar a verdade, eu acho que provavelmente é extremamente higiênico. Nada deve sobreviver nessa temperatura. Se bem que, sei lá, considerando que você está vivo e cuspindo lava, sei lá, as bactérias nas terras intermédias provavelmente são feitas diferentes e são provavelmente capazes de sobreviver nesse estado. E agora, sei lá, sabe o que seria legal em algum jogo próximo da From Software? De alguma maneira ter, sei lá, uma doença do magma. Como raios isso seria, eu não tenho a menor ideia, mas tudo bem. A propósito, Torrent leva dano na lava. Não muito dano, mas ele leva dano.
O que que você tá fazendo, Alexander? Você não é um Goron! Bom, eu posso conversar com ele a partir daqui, ao invés de ficar direto com ele, mas tudo bem. Isso não está exatamente fechando as suas rachaduras. Tipo, a lava só está tocando seus pés? Isso... Olha... É uma ideia admirável, mas... Tá dando muito certo. Ei, legal, muito obrigado. Eu acho que eu já tenho uma versão maior desse. E você não tá exatamente fazendo muito. Ahá! Ok. Acredito que a próxima vez que a gente... encontrá-lo vai basicamente ser a última. Bom, última entre aspas. Eu acho que é uma boa maneira de descrever isso aqui. Última antes da gente entrar no endgame do jogo. Mas... eu basicamente tenho que ver quais são quebradas depois de você queimar a tervore. Eu tenho que prestar muita atenção nisso. Senão, teremos problemas. E eu não quero problemas. Enfim, eu meio que me interrompi quando tava falando sobre quais níveis eu vou conseguir depois. Eu acho que eu vou simplesmente, realmente, sair investindo em peso e energia, porque isso vai fazer o máximo de diferença a partir de agora. Ok. Quem que vai derrubar isso aqui? Pera aí. Um de vocês pode destruir isso aqui? Não. Eu pensei que sim, só que está claro que não. Ok, o que a gente encontra aqui? Mais Emanes, não fazendo muito, e Magma Turvo. Ok, eu acho que Magma Turvo é extremamente inútil. Pelo menos nunca ouvi falar em alguém utilizando isso bem. Para falar a verdade, eu nem sei o que faz. Então, eu não sei exatamente o que eu tô dizendo. Oh! Urso! Ei, urso! Ei, urso! Quiser comer, você tá indo dormir? Que raios? Bom, quer saber? Tanto faz. Ah! Ai! Pera aí. Muita calma nessa hora, Torrent. Dá uma ajuda. Não, bebe. Acaba com isso, por favor. Ok? Urso? Ok. Valeu, Zé Colmeia. Não estou afim de te enfrentar, no entanto. Pedra de Forja 6, 3 delas. Ok. Provavelmente seria muito melhor antes da DLC. Neste momento, não exatamente. Ok, tem uns caras velhos ali que eu estou interessado em atingir. Mas não farei nada parecido se o urso continuar me perseguindo. Ai! Oh, peraí. Errei. Oh, meu Deus. Urso em cima de uma casa. Certamente algo que poderia ser um filme de terror dos anos 80. Meu, isso é uma casa bem feita pra algo feito de madeira suficiente pra conseguir apoiar um urso daquele tamanho. Eu não sei quem fez esse lugar aqui, mas os caras eram bons. Os caras eram bons. Ninguém pode negar. Ok, que raios a gente encontra aqui neste mini vilarejo destruído? Não muita coisa que eu tenha visto, pra falar a verdade. Tem ovelhas, tem barricadas, temos mais semi-humanos. O que sugere que esse lugar foi feito por eles. Realmente bem feito, nesse caso. Peraí, tem um cara ali que parece realmente notável. Olá! Será que você é o eremita? Estando aí em cima?
falando com todo mundo, você não é um NPC. Eu imaginei que eu fosse conseguir um drop ali, mas não. Oh, eu interrompi a educação dos semi-humanos ali e eu não ganhei nada com isso. Sacanagem. Ok, coroa de Hierodas, você é uma lindeza. Oh, eu acho que isso aqui é importante para a gente fazer a quest do Bok. Então, provavelmente deveria falar com ele novamente, mas eu não sei se... Quer saber? Eu vou saber quando eu for falar com ele. Ok, será que tem uma... Pô, eu vagamente me lembro de encontrar uma rainha semi-humana aqui nesse lugar, mas eu não tenho certeza de... Oh! Deixa pra lá! Eu sei exatamente onde. E esse onde é exatamente aqui. Infelizmente, você não deve durar muito. Ei, ei! Locon! Que raios... Oh, oh, ei, ei, pare. Pare com isso. Por favor. Deixa eu sentir... Ok. Ok, isso tá ficando um pouquinho absurdo. Olha, eu não imaginei que eu fosse, sei lá, basicamente entrar numa situação de Santuário de Amana aqui, mas meio que está acontecendo enquanto estamos enfrentando chefe, mas ok. Eu acho que o pior já foi. Deixa eu acabar contigo. Ok? Ó, qual é? Eu segurei demais. Bonk. Ok. Você vai avançar? Não. Mas eu consegui causar dano, então tudo bem. Oh! Oh, defendi! Estou surpreso com isso. Ok, vamos lá, ataque. Não vai atacar? Então eu vou. Bonk. E eu acho que você já era. Ok? Mais uma pancada. E você já era. Ah, eu absolutamente não deveria ter apanhado tanto nessa luta. Mas quer saber? Pouca diferença. E a nossa recompensa é só uma pedra de memória? É. Não parece muito interessante. E aqui, nós encontramos o cara favorito de todos os mágicos. Simplesmente aqui, mexendo... Oh! Sério, ele simplesmente te dá isso de graça. Eu não sabia que ele simplesmente te dava isso de graça. Ok. Vilarejo do ele... Ok, eu vou continuar seguindo em frente, mas eu acho que é basicamente aqui que o progresso no vulcão começa a ficar meio confuso. Pera um momento, eu já... Oh, não. Eu não estive aqui. Eu pensei que eu estivesse, mas eu não estive. Mas eu sei... que este lugar é este lugar. Ok, um dos lugares mais detestados de Elden Ring por muitos. Mas um lugar que tem uma arma excelente. Bom, que é um meme. Se é boa, aí são outros 500. Uma arma que eu nunca usei, então tô animado para fazer isso. Túmulo do Herói de Gelmir. Ok. Estando... Eu não sei se esse lugar é o lugar que eu estou imaginando, para ser perfeitamente honesto, mas eu já vou me preparar aqui com o passo ágil. Senão a situação pode ficar desagradável no futuro. Ok. Vamos ver o que raios é isso aqui. Eu tô vendo algo que parece com lava sendo refletida aqui. Ok, não. Isso absolutamente é o lugar que eu pensei que era. Não sei como destruir a turma aqui a propósito. Porque tem as carruagens aqui. Algo realmente desagradável. Eu não sei como acabar com essa carruagem nesse lugar. Uou! Ok. Não estava preparado para isso funcionar dessa maneira. Deixa o suficiente dar um saltão para cá. Maravilhoso.
Maravilhoso. Ok. Agora... E eu acho que eu vou ter que... Peraí, cadê? Cadê você? Ok. Você se vira exatamente aqui? Que desagradável. Ok, agora a gente vai pra cá. Eu acho que eu devo cair ali pra prosseguir. Não tenho certeza, mas acredito... Ok, quer saber? Não vou me preocupar com o esqueleto. Ok, eu não caí ali. Eu acho que cair ali é uma boa ideia, a propósito. Não imaginei que eu não fosse levada... Meu, saca que... É complicado... A situação de observação aqui. Ok, eu absolutamente posso cair ali e ficar de boa. Devo fazer isso neste exato momento? Eu não sei, isso é um alto risco aqui. Quer saber? Deixa eu ver. Ok, observe com cuidado. Ok. Eu errei. Foi uma boa tentativa, mas eu errei. Mas, enquanto isso, eu acabo percebendo que o dano que a gente leva ali não é muito. E eu acabo percebendo também que o motivo disso aqui ser tão detestado por jogadores de Elden Ring é que isso não é rápido. Você simplesmente vai, aí você espera, aí você vai, aí você espera, aí você vai, aí você espera. É basicamente uma situação de... fases piores de Sonic. Eu acho que é uma boa maneira de se referir a isso. Ok. Dá pra você ir rápido se você não se preocupar com esqueletos. É claro. Em sua maior parte. Ok. Agora lá vou eu. Aqui. Ah, rápido demais! Você tem que dar os menores mini passinhos possíveis, senão você vai errar completamente. Algo me diz que eu estou fazendo algo que eu não deveria estar fazendo e não era pra eu fazer isso. Mas eu vou continuar insistindo, porque a teimosia é grande demais. E honestamente, eu acho que isso aqui foi... provavelmente um dos lugares que eu menos explorei quando eu joguei Elden Ring da primeira vez. Eu pensei que eu tivesse adequadamente explorado o lugar inteiro, só que não. O que me surpreende. Ok, mais uma tentativa. Haha! Isso é o que eu chamo de sucesso. Ok, e agora eu posso saltar aqui e com isso eu ganho... resina de raiz, que não é uma recompensa muito notável, mas ok. O que há com este camarada? Eu não sei. Oh, é um desses. Não sabia que eles podiam ser arremessados, mas tudo bem. Ei, a gente consegue a armadura dele. E a armadura de Cavaleiros de Gelmir. O que... Ok, legal. Não sabia que esse lugar inteiro existia, mas agora eu sei as recompensas, e eu sei que provavelmente isso é algo que eu ignoraria na maior parte do tempo. Ok, como destruir? Como destruir as carroças? Eu não sei. Se eu cair na lava aqui, eu morro ou não? Eu não sei. Isso, sinceramente, é meio ambíguo. Isso aqui é a maneira correta de chegar aqui. E o que eu estava tentando era uma maneira errada de chegar aqui. Ok, isso... Isso explica uma coisa, ouvinte. Ok, de volta aqui em cima. Como prosseguir? Bom, eu simplesmente paro ali. Ok, eu posso... descer aqui de boa. E eu estou seguro em... Oh, não! Uou, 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 uou! Uou, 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 não...
Que crueldade! Que crueldade de se colocar aquele inimigo aqui, simplesmente nesse cantinho desse jeito. Por essa eu não esperava. Ok. E você simplesmente cai ali. Agora eu entendo. E agora você tem que simplesmente ficar na lava. Ok. Se este é o caso, este é o caso, vamos lá. Olha só, tão incrivelmente lento. Eu não sei se você tem quadros suficientes para desviar da carroça simplesmente utilizando este passo aqui. Seria interessante se você pudesse, mas a verdade é que eu não sei. Ok, yeah. Sabia que isso ia acontecer. Honestamente, eu pensei que eu tivesse sido mais rápido ali, mas não. Ok. A partir daqui a gente pode seguir em frente para aqui, mas eu acho que eu podia continuar na lava e eu conseguiria o dedo? Não, para falar a verdade. Isso me leva para cá, onde eu posso abrir a porta. E isso me leva para o fim? Meu, não é à toa que eu acabei ignorando. O que que eu utilizei? Ah, um camarão. Honestamente, eu tinha me esquecido um pouquinho que eu tinha os camarões e o quão úteis eles são. Eu acho que é um caranguejo. Não, aquilo é uma garra de caranguejo. Deixa pra lá. E... oh! Lobo vermelho do campeão! Nós temos mais um desses aqui. No caso, eu acho que... Não estou fazendo um bom trabalho, como vocês podem perceber. Ok. Ah, pare de ir pra longe. Eu tava meio que pensando em utilizar... bom. Boa tentativa. Quer saber? Isso... é um pouquinho fácil. Não é verdade? Especialmente se eu sair rolando. Ok, deixa eu ver. Isso aqui tem... não tem armadura. Ok, rola. Bebe. Isso é uma maneira extremamente feia de se lutar contra um desses lobos aqui. Honestamente, meio envergonhante que eu leve uma surra tão grande desses lobos toda santa vez que eu acabo os enfrentando, mas tudo bem. Beleza, conseguimos a recompensa. Só que não a maior recompensa mais notável de todas. Isso nós veremos aqui, porque, sempre nesses túmulos tem uma maneira de você destruir as carruagens de pedra. Sempre tem, sempre existe, e eu não descobri a maneira de destruir a carruagem aqui. Isso me incomoda. Isso me incomoda muito. Isso é um caminho? Oh, meu Deus, aquilo é um caminho ali em cima. Uau! Pera aí, eu posso saltar aqui atrás? Seria incrível. Mas eu não sei. Ok, vamos continuar utilizando isso. Ok, vamos fazer o teste. Ok, o teste terminou com a gente atingido ali. Tudo... tá tudo ok. Peraí. Não preciso esperar, eu acho. Eu não acredito que isso deu certo, mas deu certo. A propósito, eu sei que eu tô com regeneração de FP, etc, etc, mas... o que que eu estou fazendo? Eu estou sendo burro. Não estou. Eu estou com regeneração de FP, mas... o que eu estou fazendo aqui com o passo repetidamente... você não precisa de ter FP. A cinza de guerra simplesmente continua funcionando de maneira desejável. Não imaginava que eu fosse encontrar isso aqui a propósito. Olha só esse segmento inteiro que eu tinha ignorado ao eu ter saltado ali. Uou! Flechas explosivas?
extremamente intimidante. Pra falar a verdade, eu me lembro de você. Eu me lembro de você ter me matado no castelo do Radan. Me lembro muito bem. E me lembro muito bem que eu devo ficar bem longe, senão... erros. Pelo contrário, não devo ficar bem longe. Eu devo ficar bem perto pra poder te dar uma surra, naturalmente. Ok, isso vai me levar pra um lugar distante. Pera aí, por que eu não tô simplesmente utilizando isso aqui? Yeah, boa pergunta. Isto é algo para longo alcance. Ok. Ei, lembra que eu tinha dito sobre aquilo atingir a sua frente? Pois é, continua sendo extremamente relevante. Ok, eu acho que utilizar isso aqui provavelmente não é uma boa ideia, considerando o que eu estou fazendo. E isso vai fazer eu ser atingido por fogo, provavelmente. Vocês viram o fogo ali? Yeah, deixa eu desativar isso, senão, sei lá, eu vou ter uma surpresa fogosa ali. Ok, isso aqui é um lugar diferente, correto? Ou simplesmente não tinha visto? Não, eu simplesmente não tinha visto. Isto é a melhor maneira de você chegar aqui. Ok, eu tô um pouquinho decepcionado com isso, porque isso não me leva ao dedo. Pera aí, não. Aquilo é um lugar diferente. Isto é um lugar diferente? Ok, eu preciso testar. Sem teste, isso aqui não vai dar certo. Não, isso aqui absolutamente é um lugar diferente. Não é o mesmo lugar. Isso é uma outra carruagem. Peraí, isso pode acabar me matando. Ok. Realmente assustador. E eu estou quase sem frascos. O que novamente é assustador. Ok, aqui embaixo é onde... Oh! É onde eu saltei ali pra baixo originalmente? Oh! Que coisa confusa. Eu acho que eu subo... Quer saber? Deixa pra lá. Vamos simplesmente prosseguir nessa direção. E aguardar aqui nesse canto. É aqui, não é verdade? Aqui é o lugar onde eu encontrarei o dedo. A carruagem não segue em frente a partir daqui. Ok. Isso parece perfeito. Ok, tem algo aqui nessa alcova. E a gente pode progredir. Ok. Neste canto nós encontramos um baú. Um baú que tem... Oh, pensei que eu tivesse visto olhos vermelhos ali preparados para me atacar, mas... Dedo com anel. Encontrado. Que é uma arma colossal, se eu não me engano. Onde está? Aqui. Não, é um martelo esmagador. Mas, definitivamente uma arma gimmick que é menor do que eu imaginava. Uau, isso aqui é tão pequeno, mas a coisa especial sobre isso é isso. Realmente estúpido, vou adorar utilizar no futuro. Ok, agora com tudo isso feito, eu acho que chegou o momento de enfrentar o Rykard. Então devo simplesmente falar com a Tenef. E a gente vai seguir em frente? Acredito que sim. Recompensa habitual, ok? Oh, sim, absolutamente. E teleporte. E eu acho que aquele teleporte ia levar a gente pra cá invariavelmente. A propósito, não vi dos segredos extras
existentes aqui na mansão vulcânica, e o motivo disso é porque eu estava preocupado demais com o Hanksa em Sonic Adventure Blast 2, porque é extremamente divertido e bom, e etc. Ok. Estamos aqui. E isso aqui é um dos famosos chefes gimmick de jogos da FromSoft. Essencialmente, você pega o caçador de serpentes. Toda arma que você tem aqui é irrelevante. E simplesmente... não tô com o foto dourado mais. Quer saber? Tanto faz. Utilize isso. E isso aqui é só, tipo... Oh, peraí. Eu posso utilizar coisas mais pesadas. Não muito, mas... Tudo bem. Olá, cobra gigante. L2. Oh, peraí. Eu não deveria ter te atingido ali. Bom, tanto faz. Essencialmente... Uou, isso fez bastante dano. Que raios? Eu não tô acostumado com isso. Basicamente, aperte L2. Aí então, aperte L2. Aí então, continue apertando L2. Não, você tem que desviar de vez em quando. Isso tá tudo errado. Isso tá completamente errado. E até, tipo, fazer combos aqui... é algo que você deve fazer. Ok, eu fui agarrado. Isso não é bom. Pera aí, o negócio ideal de se fazer aqui não é simplesmente... Quer saber? Tanto faz. Hora de beber. Eu deveria ter utilizado camarão. Ei, não me envenene. Ok, basicamente, esse ataque é super bom de se spamear. Como vocês podem observar, eu tenho que parar de rolar super atrasado, mas... Ok, eu... Eu devo ter utilizado a lágrima de mímico nessa luta aqui. Eu acho que é a única coisa que faz realmente sentido. Porque, tipo, você não devia interromper esse chefe toda vez depois de utilizar a cinza de guerra? Eu me lembro das coisas serem assim. Não que isso fosse uma luta de verdade. Ou o L2 está realmente rápido a propósito. Meu, será que eu consigo fazer contra-ataques aqui? Pera, eu deveria. Ok, que você vai... Ah, droga. Eu não sei lutar contra a serpente. Eu serei honesto. Oh, peraí. Oh, isso funciona? Ok, legal. Tipo, ficar na lava, eu acho que é o ideal. Você leva dano constante ali, mas você pode simplesmente ficar atacando constantemente também. Eu não lembro. Eu não lembro. Eu não lembro. Deixa eu comer camarão. Eu não lembro. Mas tudo bem. E aqui nós temos mais uma cena meme aqui. Notável. De dublagem excelente. Oh! Que travada foi aquela? Eu não sei, mas... basicamente... Rikard foi comido por essa cobra e ele permanece vivo ali. Só que naturalmente... completamente pinel e etc. Travada esquisita ali de novo, a propósito. Mas... não, sério, o que há com essas travadas esquisitas? Numa cena? Simplesmente tá carregando shaders? Provavelmente, agora que eu tô pensando. Oh, sim! E essa espada que você pode conseguir depois de derrotá-lo? A espada que vence o jogo sozinha, mesmo depois de ser nerfada. Tioguinha! ele fala de um jeito tão esquisito, é perfeito. Não me lembro qual... Eu não me lembro dessa luta. O que eu devo fazer aqui? Eu simplesmente não me lembro. Não me lembro. Mas tudo bem, vamos ver aqui simplesmente na base da reação o que eu posso fazer. Eu vou ficar spameando R2 aqui porque isso parece ter bons resultados. Oh, aquilo foi bom? Ok.
E agora lá vou eu. Ah, quer saber? Yeah, eu vou ficar diretamente aqui. Eu acho que isso... Ok, oh, peraí. Ah, eu poderia ter feito um ataque crítico ali, mas acabei fracassando. Bom, tudo bem, eu vou continuar aqui. Ok, ele saltou longe. Aprovo isso aqui pra beber. Aproveito, eu deveria dizer. Como assim aprovo? Eu não sei, mas... yeah. Como vocês podem perceber, tentar lutar honestamente contra esse chefe é meio que a pior coisa que você pode fazer e não dá certo. Eu sei que ele vai fazer um ataque realmente espetacular aqui, que pode causar problemas, mas eu não tô nem aí. Quer saber? Eu deveria utilizar defesa contra fogo também. Oh, peraí, esse é o ataque, ele está utilizando caveiras no lugar inteiro. E é perigoso, como vocês podem perceber. Ok, isso aqui é basicamente a hora da gente sair rolando e fugindo, e isso não deu certo. Ok, tudo bem. Jogada! Então, basicamente, a mesma estratégia funciona contra a cobra. Simplesmente, pegue uma defesa e... Peraí, por que, que eu tô aqui? Ok. Fair Lord. Peraí. Isso significa que eu simplesmente acabei ignorando uma garça completamente aqui, não é verdade? Ah, blá, vamos pular a cena. Cena completamente desnecessária. Ou... Sim. Literalmente estava diretamente abaixo de mim e eu ignorei. Quer saber? Tanto faz. Estratégia do momento. Subir de nível... Por que eu sequer fui para aquele menu? Eu não sei. Cinza de guerra. Aplicar. Voto dourado novamente. Isso é ordem sagrada, não voto dourado. Grande diferença. Ok, beleza. Agora eu vou simplesmente ficar pesadão. Defesa altíssima contra dano de fogo. O que, honestamente, tá meio que perfeito aqui. Ok, carga pesada, mas eu tô nem aí. Carga pesada. Carga pesada. Uau, isso aqui foi basicamente perfeito pra não ficar sobrecarregado. Eu acho que eu não preciso disso. Eu não sei quais seriam os melhores talismãs pra utilizar aqui, mas um momento. Vou simplesmente utilizar talismã de Draco de Fogo mais 3. E vamos lá! A estratégia Smough de lutar contra Rykard. O quão eficaz ela será? Bom, como nós veremos, provavelmente muito eficaz. Provavelmente seria melhor ainda se eu tivesse alguma maneira de regenerar minha vida, mas não. Ok. Vamos lá! R2! Peraí, será que é melhor simplesmente ficar spameando R1? Sim! Spamear R1 é melhor. O Sai já foi derrubado e basicamente a gente continua aqui. É uma grande estratégia que funciona muito bem. A propósito, o R1 é mais eficaz simplesmente porque... não por ele ser mais rápido, mas por ele ser um combo rápido, enquanto que o R2 não é. Olha pra isso. Simplesmente observe. Ok, eu vou utilizar isso novamente. Ótimo. E agora, pronto para a segunda parte. Sempre tem a cutscene. Sempre tem a cutscene. Ok. Chega mais. E eu acho que, tipo, você ser... interrompido ali pela lava é algo que pode acabar te ajudando. Oh, peraí. Ele caiu. Ok. Agora... Ó, qual é? Meu, não sei se dá pra fazer um ataque crítico ali ou não, mas... Quer saber? Tudo bem. A diferença é pouca. Pra falar a verdade, isso aqui é uma estratégia que... Será que depende de nível?
Eu acho que depende de nível. Eu não tenho certeza. Mas é basicamente a estratégia que eu tinha utilizado. Mas é, se você estiver tendo dificuldades aqui, você pode simplesmente melhorar a caçadora de serpentes, que você vai acabar fazendo muito mais dano. E o resultado, naturalmente, vai ser bem bom. Ok, as caveiras logo logo vão começar. E é algo que não me deixa feliz. Porque é tipo, a coisa perigosa. Ok, ele saltar em cima da gente também é perigoso. Ok. Mais uma vez. E você já era. Uma das maneiras de todos os tempos de você enfrentar um chefe. Ok, conseguimos a grande runa, lembrança e etc. Deixa eu simplesmente reequipar coisas mais leves e ver o resultado. Eu sei, Rygar. As family! E agora... qual que é Elmo? Elmo, este. Este é o que eu decido utilizar, e agora... isso parece basicamente perfeito. Ou não, exceto que eu não estou com a arma ideal. Oh, isso aqui permanece sendo carga média. Quer saber? Isso parece perfeito. E a gente consegue uma túnica aqui no final também. Eu acho que conseguir equipar mais armaduras pesadas é o melhor investimento que eu poderia fazer aqui em termos de níveis, então aumento de fortitude. No próximo episódio, eu não sei lá.